estão as feridas. Fala pra ele, onde está doendo, onde está machucado, onde estão as feridas. Fala pra ele, fala pra ele, não há nada impossível. Aleluias! Bom dia, meus amados irmãos, a paz do Senhor Jesus, glória a Deus. Deus é o Deus que tudo pode. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo lindo, família, pão da vida, bom dia, bom dia. Esse hino da irmã Gracelina. Bom dia, pastor. Bom dia, Jesus, eu te amo. Esse hino está dizendo, amor, que quando ela está aflita, fala para ele, fala para Deus, ele é teu pai. É isso que eu faço. Tem que falar para papai, meu irmão. Quando você está precisando, fala para ele, que ele escuta e toma as providências, porque ele é teu pai. É verdade. Esperar somente em Deus e na grandeza do seu amor é o título da nossa mensagem da oração da manhã de hoje. E vamos com a mensagem. Receba com amor no coração a mensagem que Deus está trazendo para você. Sabe por quê? Porque essa mensagem tem um endereço certo. É os corações que às vezes já estão cansados de esperar. São pessoas que já disseram: olha, eu realmente não estou mais suportando Jesus a situação. Jesus não está escutando, né? Às vezes Jesus não está escutando. Muita gente diz isso, né, amor? Amanhece o dia. Senhor, o Senhor parece que não está escutando o que eu estou falando, pai. Ele conta para todo mundo, mas não conta para ele, não fala com ele, né, pastor? Aleluia. Então hoje nós vamos falar sobre isso. Esperar somente em Deus. Só aleluias. Ele. E na grandeza do seu amor. Pois é. A palavra de Deus nos traz exemplos de quem esperou em Deus. Veja alguns personagens da Bíblia. José, vendido como escravo, esperou em Deus até chegar ao governo do Egito. E para todas as coisas na vida há um tempo certo, o tempo de Deus. As coisas não vão acontecer no nosso tempo. A gente pode se esforçar, pode dar uma focinha, mas a palavra de Deus nos diz que o cavalo se prepara para a batalha, mas a vitória vem do Senhor. Do Senhor. A palavra de Deus também diz que o homem planeja muitas coisas, mas a execução é do Senhor Jesus. É verdade. Deus é que vai executar. Você pode planejar, achar que é inteligente, achar que é sábio, mas na verdade, os que esperam em Deus esperam em quem tem verdadeiro poder. Aleluia. Veja o que diz o livro do profeta Isaías, escrito 730 anos antes de Jesus nascer. O que é que diz esse livro no capítulo 40, no versículo 31, pastor? Mas aquele que espera no Senhor, renovam as suas forças. Voam alto como a águia, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Está vendo aí? Aleluia. Quem espera em Deus tem força, voa alto como a águia. Verdade. Sonha alto, espera porque sabe que o seu Deus vai trazer vitória. Às vezes você está pensando assim: meu Deus, eu tenho esperado tanto, mas calma. Jesus diz que calma. O Salmo 40 diz: esperei com paciência no Senhor. Talvez você não esteja preparado para receber a grande bênção e a grande vitória que Deus tem para a sua vida. Veja o Salmo 27, versículo 13. Apesar disso, está a certeza, essa certeza eu tenho. Viverei até ver a bondade do Senhor na terra. Espera no Senhor, seja forte. Coragem, espere no Senhor. Está vendo? Aleluia. Coragem para esperar. Por que a coragem? Porque você confia em Deus. Aleluia. Nós temos que ter a paciência para esperar o agir de Deus, o tempo do Senhor para as nossas vidas. A Bíblia Sagrada nos ensina a esperar em Deus, ouvir a voz do Senhor dizendo: minhas promessas serão cumpridas, aquilo que eu falo eu cumpro, e esperar verdadeiramente na providência divina.
Veja o que escreveu o irmão de Jesus Cristo por parte de mãe, Tiago capítulo 5, versículos 7 e 8. Portanto, irmãos, sejam pacientes até a vinda do Senhor. Veja como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita e como espera com paciência até virem a chuva do outono e a primavera. Sejam também pacientes e fortaleçam o seu coração, pois a vinda do Senhor está próxima. Aqui, aleluia. Aqui, amor, você vê o Tiago, irmão de Jesus, dizendo assim, ele dizendo que o agricultor, para ter o fruto, ele trabalha a terra, ele ara a terra, ele aduba a terra, ele prepara a terra, ele lança a semente, cobre a semente. Durante o tempo que a planta está se produzindo, a semente morre para nascer a planta, o fruto não chegou ainda, mas a planta começa a nascer as ervas daninhas e ele começa a limpar o mato que é nocivo à produção. Você sabe o que isso simboliza na nossa vida? É que às vezes as promessas de Deus precisam ser tiradas a incredulidade, precisa ser tirado as dúvidas que certas pessoas colocam em nossa cabeça. Como, por exemplo, fulana esperou a vida toda e não conseguiu. Olha quanto tempo você está esperando, dizendo que é a promessa de Deus. Será que é mesmo? Isso são ervas daninhas que matam a sua fé, destrói a sua expectativa de ver as promessas de Deus cumpridas em sua vida. Não dê ouvidos ao que dizem as pessoas a respeito da sua promessa, a respeito do que Deus tem para te dar. Olha o que diz 2 Pedro 3,9. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa, como julga alguns. Ao contrário, Ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. Está vendo que palavra linda? Agora veja. Aleluia. Provérbios 3, 5, 6. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Confiar em Deus, porque Aleluia. Muita gente atropela as coisas, né? Estou esperando em Deus, mas Ele está demorando, deixa eu ir fazendo aqui do meu jeito, deixa eu ir trabalhando aqui do meu jeito, deixa eu ir dando meu jeito aqui, porque eu sou inteligente, eu sei resolver, pode deixar que eu mesmo resolvo, e vai fazendo tudo errado, e tudo vai dando errado, tudo não vai dar certo. Por quê? Porque você não sabe o que vai acontecer amanhã. Só quem sabe é Deus. Só Deus sabe o que você faz hoje, se amanhã dará certo. Então, às vezes, pedimos a Deus para tomar de conta das nossas vidas, dos nossos sonhos, e atropelamos. Não deixamos Deus concluir o que precisa ser feito. Não, Senhor, pode deixar aqui que eu resolvo, pode deixar que eu boto a mão no meio, eu não estou suportando a situação, eu não vou mais esperar, eu vou fazer do meu jeito. E aí não funciona não, meu irmão. Meu irmão, minha amada irmã, desse jeito não vai funcionar, e você meter nos pés pelas mãos não vai dar certo. E aí, depois você vai saborear o amargo sabor da derrota. E talvez até diga que Deus não chegou com providência. Não, não é assim. É nós que não esperamos o tempo de Deus para as nossas vidas e atropelamos tudo. Olha o que diz aqui o Salmo 33, no versículo 20, 21. Nossa esperança está no Senhor. Ele é o nosso auxílio e a nossa proteção. Nele se alegra o nosso coração, pois confiamos no seu santo nome. Esteja sobre nós o teu amor, Senhor. Como está em ti a nossa esperança? Como está em ti, Deus, a nossa esperança? Sabe o que é que o salmista está dizendo? Está no Senhor a minha esperança. Está no Senhor o meu desejo de ver as coisas acontecer, mas do jeito que o Senhor quer. Não é do meu jeito porque eu não sei fazer, Deus. Não é do meu jeito, Deus, porque eu posso fazer errado, me arrepender depois. Eu posso, no lugar de edificar, destruir. Mas eu quero, Pai, que o Senhor coloque a tua mão poderosa, porque com a tua mão poderosa vai dar tudo certo. É isso que nós temos que dizer para Deus.
que nós temos que buscar a face do Senhor. Sabe por quê? Porque do contrário nós vamos fazer errado. Nós não temos competência para dirigir as nossas vidas. E aí, o que é que vamos fazer? Vamos colocar nas mãos de Deus, que Ele sabe o que vai fazer. Aleluia. Vamos orar agora. Vamos falar com Deus nesta oração. Vamos dizer para Ele que nós entregamos nas mãos dEle. Santo Deus, maravilhoso e eterno Aleluia. Pai, estamos aqui, Deus, na Tua presença. Sim, Deus, meu Pai. Na Tua presença tem fartura de alegria. Sim, na Tua presença tem manancial. Aleluia. Na Tua presença, Deus, nós sabemos que tudo acontece de acordo com a Tua vontade. E é exatamente a Tua vontade que nós queremos. Nós queremos, Pai, em nossas Sim, vidas. Porque o Senhor sabe o que é bom, Senhor, para as nossas vidas. Por isso, Deus, estamos aqui com os nossos corações voltados para Ti, os nossos Sim, olhos postos em Ti. Deus, nesta oração da manhã, eu quero apresentar ao Senhor os Teus filhos e filhas, Pai, que já estão desistindo de tudo. Deus, aqueles que estão com problemas de saúde, aqueles com tantos projetos de vida, Deus, coloca a Tua mão, prolonga os anos de vida, Pai. Cura as enfermidades, Pai. Derrama das Derrama, Tuas riquezas Deus. Celestiais. Senhor, da Tua cura, das Tuas maravilhas sobre a vida dos Teus filhos e filhas. Tu és Deus abundante. Tu és Deus que tudo pode. Tu és Deus que pode todas Sim, as coisas. Jesus. Por isso que nós queremos agora, Deus, colocar em Tuas mãos as vidas que nos escutam agora. Teus filhinhos e filhinhas, Pai, os que estão enfermos, os que estão cansados, Sim, meu Pai. Deus, os que estão desiludidos, Pai, aqueles que já não têm mais forças para lutar, os Teus filhos e filhas que já não encontram mais forças para vencer os obstáculos da vida, mas sabem que do Senhor vem a Sim, vitória, Pai. Sabem que do Senhor vem, Senhor, as riquezas celestiais. Os Teus anjos protetores a guardar e a proteger o Teu povo. Oh, Jesus Aleluia. Amado, Deus querido, estende a Tua mão grande e preciosa sobre nossas vidas. Determina, meu Deus, a vitória do Teu povo. Enche, meu Deus, o Teu povo de esperança, Pai, porque Tu és grande, maravilhoso, eterno e poderoso. Olha para o povo Teu, Deus, os Teus filhos e filhas, que sofrem, Senhor, com as situações da vida. Senhor, as mães sofrendo com seus filhos, coloca a Tua mão poderosa, Deus, salva, Pai querido, Deus amado, Sim. porque a Tua palavra diz que aqueles que confiam em Ti, Senhor, renovarão suas forças, voarão com asas como águia, caminharão e não se fadigarão. É a Tua palavra, Senhor. É a Tua palavra poderosa, Deus. É a Tua mão estendida, Deus. É o Teu olhar misericordioso sobre a vida dos Teus filhos e filhas que nós queremos pedir sobre Sim, nossas vidas. Estende, Papaizinho querido, Deus amado, a Tua mão santa sobre as nossas vidas e abençoa poderosamente todos os Teus filhos e filhas que possam sentir a Tua presença, Sim, o derramado, os mananciais de águas do Espírito Santo sobre nossas vidas, porque grande, maravilhoso, eterno e poderoso é o Teu santo nome. E em Teu nome, meu Deus, eu abençoo agora todos os dizimistas e ofertantes da Pão da Vida. Eu abençoo em Teu nome os que têm votos e propósitos Sim. com a casa do Pai, e peço que o Senhor atenda as suas petições. Eu abençoo, Deus, Teus filhos e filhas Sim, que oram Pai. E pedem oportunidade para também Sim, ajudar Jesus. A Tua obra. Aqueles que ajudam orando, Pai, compartilhando, Sim. fazendo a obra junto conosco, Deus, glória, estende a Tua mão santa Sim, e Jesus. Os enche da Tua presença, porque glória, grande, Jesus. Maravilhoso, eterno e poderoso é o derramado Teu de Santo Jesus. Espírito sobre nossas vidas. Em nome de Jesus. Atende, Paizinho, a nossa oração. Em nome de e enche Jesus. O Teu povo da alegria do céu de viver na Tua presença, hoje e sempre. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. Queridos amados, daqui a pouco a gente se encontra no culto do lar. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Um grande abraço, né, amor? É sim. Beijo no coração dos irmãos Mais e tarde. Das irmãs. Hoje tem terça-feira, dia 14, tem hoje tem Fonte dos que Clamam.
a partir das 2 da tarde com a pastora Jossanete e a missionária Adriana Karina. Fique ligado. Vai ser bênção para a sua vida. Deus abençoe. Fica na paz. Amém. Espírito Santo.